pessoal! Oi! Bom dia, bom gente! Dia. Hoje é dia 30 de novembro. Último dia de novembro, gente. Que significa que é o último dia do Matsuri Todo Dia. Está acabando, mas não fique triste. Se você está fazendo aniversário hoje, nesse dia, parabéns! Deus abençoe muito a sua vida. Uhum. Mas pra você aí que tá triste, pensando, poxa, né? Queria vídeo todo dia, não acaba não. Né? Não se preocupe, temos uma notícia boa pra você. Uhum. Que a partir de amanhã, 1º de dezembro, teremos vídeos todos os dias lá no primeiro canal. Yay! Vamos comemorar 1 milhão. Sim. Lá no canal, né? No primeiro canal, com vídeos todos os dias. Todos os dias de dezembro vai ter vídeo lá no canal. Então não fique triste. Uhum. E vamos postar aqui também, tá, gente? Sim. Só que aqui não vai ser todos os dias. Sim. Então, o parabéns, né? Que a gente dá pra vocês é somente quando é Matsuri todo dia, aqui tá bom? No canal de vlog. Então não fique triste, fala, poxa, tá justo meu aniversário que é em dezembro. Mas é que assim, se a gente dá parabéns um dia e no outro dia a gente não grava vlog e não dá parabéns, a pessoa que tá fazendo aniversário naquele dia fica chateada, né? Fica. Então pra evitar a confusão, a pessoa reclamando, ah, porque você não deu parabéns pra fulano, você não deu parabéns pra ciclo. É. Vamos evitar, né? Então vai ser assim, parabéns é só quando tiver Matsuri todo dia. Isso. Mas no primeiro canal não tem o parabéns, tá? Isso, só no canal de vlog que a gente dá o parabéns. Isso, a gente criou isso aqui no canal de vlog, então vai manter aqui, né? Uhum. É especial desse canal. Isso. Mas então, lembre-se, né, Thalita? Isso. Mês de dezembro, vídeos todos os dias lá no primeiro canal, tá bom? Então quero todo mundo ligadinho lá, né, Thalita? Se inscreve lá se você ainda não é inscrito, gente. É, tem muita gente que tá nesse canal e não conhece o primeiro canal. Isso. Nem sabia que a gente tinha feito 1 milhão lá já. Uhum. Então, sigam lá, se inscrevam lá e acompanhem tudo, tá bom? Estamos aqui em posições de gravação, gente. Olha, iluminação ali, estamos gravando alguns vídeos pra adiantar, porque temos viagem, tem muita coisa esse mês, né? É, mês de dezembro vai ser um mês muito corrido, porque a gente muito vai corrido. E tudo mais, então. Mas é isso, gente. Hoje vocês vão acompanhar um pouquinho aí e daqui a pouco a gente volta. Olha quem está dentro da casinha, comendo ossinho. Gente, essa casinha aqui, ó, é 2 em 1. Dá pra deitar em cima aqui, desmontar ela, fica só uma cestinha. Ou se não, fica esse cubo aqui, ó. Aí eu coloquei um cobertor pra não ficar tão geladinho. Coloquei mais 2 aqui dentro pra ela ficar ali. Eu acho que fica mais quentinha. Né, Yuki? Tá gostoso o ossinho aí? Hã? Tá gostoso, bebê? Gente, eu prendi meu cabelo porque aquele rabo de cavalo aqui no meio da cabeça, nossa, tava doendo demais. Faz muito tempo que eu não uso rabo assim, sabe? Só nessa parte aqui de cima. Nossa, tá doendo demais. Não sei se vocês também ficam com dor assim no couro da cabeça, sabe? E eu agora sentei aqui pra assistir o seriadinho 3% Seriado Brasileiro. Quem tá assistindo aí, comenta. E olha o que eu estou comendo, meu Deus do céu. Tudo bem que é pequenininho, né? Mas é o que eu achei daqui no produto brasileiro Fandangos. Olha quanto que eu paguei, gente. 4 dólares, 4, 8, 12. Paguei quase 15 reais esse salgadinho aqui, caro, né? Nem acredito quando chegar no Brasil. Vou assistir então o seriado e depois eu volto, gente. O Mr. Matsuri foi no supermercado, a gente vai comer cuscuz. Gente, tô morrendo de vontade de comer cuscuz. E eu vou fazer, não sei se eu vou fazer ou ele vai querer fazer, mas depois eu mostro pra vocês, tá bom? Gente, olha como ficou o meu cuscuz. Olha, eu dei um pouquinho na colher pra Thalita experimentar, né, Thalita? Bom. E uma dessa parte, o Mr. Matsuri também experimentou, tá bom, né, amor? Agora eu vou cortar aqui pra gente comer. E é isso, gente. Itadakimasu. Bu, apareci aqui agora. A gente tá aqui na sala com a Mamis e o Papis ali de fundo. E nós estamos assistindo Investigação Paranormal. Gente, que da hora isso aí. Eu já assisti, acho que quantos episódios já assisti? Dois episódios. É porque é bem longo. Ela não, tipo, uma hora e pouco de episódio. O que a gente tá assistindo agora é tipo um seriado. Mas é real. Mas é real, gente. É real. São pessoas que vão em um lugar assombrado e mexido. É, tipo, entre aspas, caçadores de fantasmas. Isso. E agora a gente tá assistindo quando um que eles foram pro hotel, né? Um hotel que um monte de gente se suicidou lá e agora eles estão. Isso. E aí eles estão falando com os fantasmas, espíritos, sei lá. E dá medo, gente. Dá uma agonia. São duas pessoas. E são só duas pessoas. Eles têm tipo um telefone pra falar com os espíritos. Hã? Eu vou mostrar pra vocês. Olha só, gente. É assim o programa. Pra quem quiser assistir, a gente tá assistindo no YouTube. Então, quem quiser assistir, tem no YouTube, tá? Eles vão dormir no quarto, sentado? Vão. Só que não na cama, né, da moça? Que morreu. Não, acho que na cama não. Que a moça morreu. Aí, ó. Imagina, a moça se matou na cama?
Ele vai dormir na cama que a moça se matou, gente. Vou parar de mostrar pra vocês, porque se vocês quiserem assistir vai virar spoiler, daí não vai dar certo, né, gente? Então, depois que a gente terminar de assistir aqui, a gente volta a falar com vocês, tá? Então, até daqui a pouco. Bom, voltei aqui agora, gente, pra finalizar o vlog de hoje. Terminamos de assistir o negócio lá paranormal. Não lembro o nome, gente, porque eu comecei a assistir hoje com o Papis. Só sei que dá medinho, gente. Vou assistir uma coisa de comédia antes de dormir, né? Pra não dormir com aquele medinho básico. E eu espero muito que vocês tenham gostado do vlog de hoje, gente. Foi um pouco curto, mas é porque a gente tirou o dia pra gravar mesmo. E a gente não saiu de casa pra nada mesmo. Mas mesmo assim, espero que vocês tenham gostado. Hoje finalizo Matsura Todo Dia aqui no vlog. Mas amanhã começa Matsura Todo Dia no canal principal, gente. Então, de 1º de dezembro até o último dia de dezembro, vai ter vídeo todo dia lá no canal principal. Então, se você não é inscrito, se inscrevam lá. Se inscreva aqui no canal de vlog também, porque vai continuar tendo vlogs, tá bom? Só que não todo dia, mas sempre que a gente puder, a gente vai postar. Então, é isso, gente. Espero muito que vocês tenham gostado do vlog de hoje. Beijão pra vocês e tchau!